Então, rapaziada, estamos aqui no último capítulo, a ascensão de Skinwalker. E vamos lá, vamos começar. Finalmente, meu jovem, eu tenho sido todas as vozes que você já ouviu em sua mente. O lado sombrio da força é um caminho para muitas habilidades que alguns consideram ser não naturais. O que você pode me dar? O que quiser. Um novo império. Um novo império. Encontre a garota. Acabe com os Jedi e torne-se o que seu avô Vader não conseguiu. Dê menos 5! Julio, que bom te ver. Tem alguma coisa pra gente? De um novo aliado. Um espião na primeira ordem. Transfira a mensagem. Leve para Leia. Estão em cima da gente! Uou, conseguimos! Beleza, mano. Derrote os caças de Ti, sei lá como é que fala. Mano, eu vou ficar um pouco mais quieto nesse episódio, porque eu tô com uma tosse, não sei porque, a garganta tá coçando, mano. E eu vou desligar o microfone às vezes aqui, se tiver com vontade de tossir, mano, pra não ficar atrapalhando no vídeo. Pra não ficar atrapalhando, entendeu? Então, eu tô tentando falar muito, mas se eu ver que eu não vou tossir, eu deixo ligado e vou falando, mano. Por enquanto tá de boa. Mas se eu ver que tá vindo aquela vontade de tossir, eu vou desligar. Acaba logo! Sai!
Mano, derrubar o guindaste. Mas que guindaste? Não tô vendo. Grande ideia, filho. A gente pode esmagar esses caras. Tá pensando exatamente nisso. Ah! Leva a gente pra base. Fuja da primeira ordem. Qual é a espessura daquela parede de gelo? Beleza, vamos fazer o salto para a velocidade da luz. Não, eu apertei. Tá, deu certo, eu acho. O que você tá fazendo? Salto múltiplo! Como você sabe fazer isso? Mais uma vez! Nossa, agora já era. Caramba, que doideira, velho. Falem comigo. Falem comigo. Falem comigo. Não falem comigo. Ray, tenha paciência. Vou pro circuito de treinamento. Eu consigo. Tá, colete os laços de treinamento. Continua assim, Ray. Tem um lá em cima? Deve ter, né? Você consegue. Preciso continuar.
Junte-se a mim. Ray! A Falcon voltou! Mano, eu posso pular daqui de cima? Tem um negócio ali interessante. Será que se eu pular eu morro? Ah, eu vou. Ah, tá, não caiu em cima, né? Mas beleza, não morri. Preciso de uma equipe de incêndio aqui. Preciso de uma... Temos um espião na primeira ordem. Ele nos mandou uma mensagem. Ao que parece, Palpatine retornou. E tem planejado sua vingança. A maior frota que a galáxia já conheceu. Oculta nas regiões desconhecidas. Em um mundo chamado Exegol. Luke o procurou. Pra chegar lá é necessário um desses. Um localizador Sith. Vou começar onde o rastro dele esfriou. No deserto proibido de Passana. Vamos com você. Chewie, já consertou aquele compressor? Beleza. Então vamos pra Passana. Tem uma atualização fresquinha. Então minha existência tem significado de novo. O que é isso? Festival dos Ancestrais dos Arquiaques. Eu nunca vi nada igual a isso. Eu nunca vi tão poucos localizadores. Mano, que lugar da hora, velho. Pergunte sobre o localizador City aos frequentadores do festival. Meu Deus. É legal. Desculpa, olhar pro cara. Céu e ver pipas voando, em vez de naves da primeira ordem vir atrás de mim e da minha família. Esse festival faz a gente se esquecer de toda a vasta ocupação galáctica deles, né? Aquele eremita estranho só estraga o meu barato. Cambaleando por aí com aquela máscara, resmungando. Ote isso, ote aquilo. Ele que vai procurar esse ote longe daqui. Nossa, tem que falar com muita gente, hein? Este é um dos grupos de pessoas mais estranhos que eu já vi. E eu testemunhei as guerras Ewok do Lok. Sinto meu pescoço pelado. Todos os outros forasteiros têm lindos colares. Onde que eu consigo um desses? Moça, eu não sei. Mas se eu te achar... Ó, se eu te achar. Se eu achar, eu te aviso. Acabou a festa. Não sei se dá pra dizer, mas não sou daqui. Sugiro falar com um nativo. Eles parecem saber das coisas. Bom, não adiantou de nada. Vamos tentar falar com um nativo. O cara tá até chamando, hein?
Patiti, Nambigima. O nome dela é Nambigima. Esse é um lindo nome. Sou a Ray. Não pode se esconder, Ray. Tem a máscara, não é? Eu vou encontrar você e vou trazer ela para o lado sombrio. Você acha? Meus companheiros e eu vamos caçar a catadora de lixo. Precisamos ir. De volta para Falcon. Agora. Leia me enviou uma transmissão. General Calvice, estamos procurando o Exegol. Luke e eu buscávamos um antigo caçador de relíquias, Fonte de Vestum. Ele tinha uma pista que poderia levar a um localizador. Só foram feitos dois. Seguimos a nave dele por toda a galáxia. Ela foi abandonada depois do Canyon Lurch. Estou com um mau pressentimento. Avistamos os fugitivos. Vão. Ali! Os Speeders! Ih, calma aí. Vamos lá, vamos destruir esses pessoal. Atirar no escudo. É pra já. Oh, eles voam agora. Eles voam agora? Eles voam agora. Não consigo pilotar essa coisa se estiver com a cara na areia. Derrubado. Outro Speeder! Acertei um! Mano, essa arminha é muito fraca, velho. Não dá. Fica frio, C3PO. Eu vou tirar a gente daqui. Não sinto a confiança que o senhor acredita passar, senhor. Temos que atirar naqueles Speeders. Onde estão os outros? Vamos achá-los. Lanterninha, mano, que fofo. Eles devem estar em algum lugar nesses túneis. Vamos encontrá-los, tenho certeza. Finn! Paul! O senhor não disse meu nome, mas estou bem. Paul, pode me ajudar a traçar uma rota por ali? Ah, peraí, entendi. Eu vou baixar ali. Beleza. Não! Ah, mano. Calma, eu tenho que acertar o pulo, véi.
Calma. Beleza, o que, que eu faço aqui? Vamos todos fingir que não acabamos de sentir o chão se mexer. Eu senti ele se mexer, senhor. Galado, seu PCO. Mano, eu subi ali à toa, sério? Ah, não. Agora que eu vi, mano. Que bosta. Tá, calma aí. Parece que você conhece bem as coisas por aqui. Beleza, mano. Eu não quero saber o que fez estes túneis. A julgar pela circunferência das paredes do túnel, existem... Eu disse que não quero saber. Não quero. Cara, grosso, né, mano? Ai, quase que eu morri. Ossos. Eu não gosto de ossos. Ossos? Eita, mano, o que, que é aquilo ali, vai? Tem algum bicho gigante aqui. Achei que a gente estava perdido. Ainda podemos estar, senhor. Pra onde é a saída? Por aqui. Temos que correr. Um speeder? Acho que não fomos os primeiros a cair aqui. Coisas terríveis aconteceram com isso. Tem coisas escritas nela. Oh, eu sei exatamente onde está o localizador. Infelizmente, sou mecanicamente incapaz de verbalizar travessuras do circo. Serpente! Serpente! Ah, só tava dodói, mano. Transferir um pouco de vida, de energia da força pra ele. Precisamos continuar. Achar alguém que possa traduzir a adaga. Talvez um droide que seja útil. Sugiro que voltemos a Millennium Falcon imediatamente. Eles estarão nos esperando na Falcon. Tenho uma ideia melhor. Não é possível sairmos daqui naquela sucata velha. Não temos muita escolha, C3PO. Tá, se que areia mover disso. Ai, eu morri. Ah, mano, não é possível que eu fiz isso. Não é possível que eu fiz isso. Não, tipo, eu sabia que eu ia morrer. Só que eu queria testar. Tá, eu não vou encostar ali. Destravando a nave.
Pô, ela matou o Chewbacca, né, mano? Se ele morreu, né? Eu não sei. Olá. Olá, olá. Tudo bem. Tá com a gente agora. Não, obrigado. O tio estava com a adaga. Era a nossa única pista para achar o localizador e se foi. É verdade. A inscrição só vive na minha memória agora. Na sua memória? Sim, Mr. Paul. Conheço um criador de droid do submundo. Como assim do submundo? Ele fica em Kijimi. Beleza, já sei o que devemos fazer. Sigam-me, eu sei andar por aqui, eu acho. Tá, cadê? Já faz um tempinho. A primeira ordem está tirando as pessoas de suas casas. Vamos torcer para não ter enterrado o nosso criador de droids. Escondam-se, mas fiquem por perto. Os soldados estão próximos. Abram! Não entendo o que ele tá falando. Pegue ele! Ah, não mata! Me encontra! Está morto, seu irmão! Esses walkers são encrenca. Fiquem fora dos holofotes deles ou vão mandar toda a primeira ordem atrás da gente. O portão tá sem energia. Parece que o núcleo de energia caiu. Mano, vou ter que pegar lá, ó. Oxe, cadê o holofote? Ah, eu tirei a energia, né? Acabou. Vamos, não quer ficar parado muito tempo. Tá vendo aqueles soldados? Sem fazer barulho, vá até lá e acerte um deles. Eu pego o outro. Proteja-se, rápido. Tá, peraí, qual é o caminho aqui? Aguenta firme um pouquinho. Tá vendo aqueles vigias? Atirem um deles e eu pego o outro. Mas se esconde ou eles vão te ver. Até que tá dando tudo muito certo até agora. Vai ficar muito difícil daqui pra frente. Pode acreditar. Tá, vou ter que pegar essa energia, negócio de energia aqui, né? Mas como é que eu vou subir ali? Outro portão sem energia. Vamos checar os geradores. Peraí, ela vai conseguir puxar. Mano. Tá, não tô conseguindo tirar esse, vai. Deve ter outra forma. Talvez a força possa nos ajudar com esse gerador. Hum.
Mano, eu vou ter que botar ali mesmo, velho. Vou ter que pegar. Só tá difícil pra pegar, né, velho? Mano. Cara, tem alguma coisa errada, velho. Cara, tem alguma coisa errada. Ah, peraí, tô no caminho, calma aí. Não é isso aqui não, velho. Ah, consegui tirar. Desculpa. Estamos tentando salvar a galáxia, cara. Dá um tempo. Tá, mas peraí, cadê? Nossa, caiu lá embaixo, velho. Para sondar a rota à frente. Chuba! Julio Funky. É, os cavaleiros de Ren mostraram a foto dela pra gente. Nossa, os caras são muito fracos. Ei, a primeira ordem tá vindo! Escondam-se agora! Oh céus! Por favor, não me desativem! Eu nunca vi essas pessoas antes na minha vida! Andando, Vareta Dourada. Não tem nada pra droid ver aqui. Ah, que grosseiro! Eles passaram já, né? Estamos seguros agora. Vamos pelas escadas. Pô, esse negócio de pegar o... negócio de energia, né, velho? Tá chato. Sou o que foi visto no portão do monge. Aí pensei, ele não é tão burro pra voltar aqui. Pessoal, essa é a Zori. Zori, essa é a Ray e esse é o filho. Sua ajuda seria bem-vinda. Não que você ligue. Mas gosto de você. Eu sou o C3PO, ciborgue de relações humanas. Estamos tentando encontrar Babu Freak.
Walkers, fiquem perto. Peguei esse. Agora vamos andando. Ótimo. Espera, deu ruim. Você consegue fazer o seu lance de levantar pedras com o portão? Você quer dizer usar a força? Isso, a força. Consegue? Mas vamos para os telhados. Tente afastar alguns dos soldados. O esconderijo é logo depois do pátio. Encontramos vocês lá. Quê? Ah! A garota! Certo! Não encontramos ela ainda. Ótimo. Não gosto muito de pensar nas chances. Mano, por que não vai todo mundo junto, velho? Desde que a gente chegue lá, tá ótimo. Vamos. Eles não estão vendo um tambor passando, não. Ai. Ai. Ai, ele volta. Não! Meu Deus. Consegui, consegui. É aqui. Vamos. Beleza. Fizemos você esperar. Ele disse que achou uma coisa no banco de dados proibido do seu droide. Babu, consegue fazer ele traduzir isso? Memória droide em branco. Branco, branco. Oh. Tá tudo bem aí, C3PO? Estou olhando uma última vez, senhor. Os meus amigos. Ai, não. O destroyer do Ren. Chewie. Ele tá vivo. Devia estar em outro transporte. Droide, Branda! O localizador do Imperador está no cofre imperial. Tem uma lua do sistema Evo. Da Enseada Sul. Só a lâmina diz. Permitam que eu me apresente. Eu sou o C3PO, ciborgue de relações humanas. Temos que ir agora. Privilégios de pouso. Qualquer nave. Vai ajudar seu amigo. Então o plano é a gente voar até lá e pousar no hangar como se não fosse nada demais? É, se essa medalha... Meu Deus, não é aqui não! Calma, mano, é passar por fora, velho. É aqui, ó. Aqui. Aí, beleza. Sigam-me. É a garota! Peguem ela!
Cara, uma hora tem que fazer o teste. Quando o cara tá segurando a bomba, eu podia dar um tiro na bomba pra ver se explodia na mão dele, né, velho? Vou esperar um pouquinho, vou fazer esse teste. A adaga tá nessa nave. É importante. Uhum. Encontro vocês no hangar. Uhum. Rain, onde quer que esteja, você é difícil de encontrar. Difícil é me livrar de você. Seus pais não eram ninguém. Escolheram não ser. Para mantê-la segura. Não! Ray, coragem. Ficará segura aqui, eu prometo. Eu estive no grão para te proteger. Não! Foi Palpatine que mandou levar seus pais. Ele estava atrás de você. Ela não está em Jakku, ela se foi. Então é aí que você está. Vamos, o tio está por aqui. Eles estão tentando libertar o Luke. Detenham-nos. Acho que estamos indo na direção certa. Ah, não dá certo não, velho. Ele solta. Achei que explodia na mão dele, mas não dá não. Ele deve estar ali dentro. Eles estão indo para Interrogatório 6. Todos os soldados, protejam a Interrogatório 6 agora! Calma aí, mano. Deixa eu ver se eu consigo... upar. Eu tenho várias coisas aqui, eu tenho vários... ponto, eu acho, não sei. Tá, calma aí. Nossa, mano, eu posso usar quase tudo, olha só. Tem 1.631 negócio. Tá, tem vários que eu não consigo, né? Por que eu não consigo, mano? Eu tenho dinheiro. Tem mais alguma coisa pra upar, mano? Acho que não. Quem é Jedi aqui? Nem sei. É claro que viemos te salvar, tio. Larguem as armas agora. Baixem as armas. Vemos. Eliminem eles. Eu sou o espião. Que? Quero Kylo Ren derrotado.
cadê os outros? Ainda não voltaram. Acha ele. Vai! Por que o Imperador veio atrás de mim? Você não é apenas poderosa. Você tem o poder dele. Você é a neta dele. Você é uma Palpatine. Hã? O que o Palpatine não sabe é que somos uma díade da força, Rey. Dois que são um. Sabe o que precisa fazer? Eu sei. Pula! Eu te pego! Me forçaram a levá-los à nave deles. Entendo. Encontramos o nosso espião. Eu não sei por que não estão nos seguindo, mas eu não gosto disso. Tudo que importa é o localizador. Encontrar Exegol. Mais alguém torcendo para isso nos levar para a Lua Florestal? Não? Só eu? Beleza. Não é a Lua Florestal. Foi mal. Acho que você não vai ter a sua festa aí, Hugo. Sou a Diana. Vamos até os destroços. Agora não. Perigoso demais. Vamos arrumar essa nave. Não dá pra esperar tanto. É a Estrela da Morte. Um lugar ruim de uma guerra antiga. Mano, que lugar da hora. Eu não tô acostumada com elas. Cresci num deserto, lembra? Caramba, velho. Eu ia atrás do localizador com os sementes. Uau! Que maneiro. Boa viagem. O que eu faço aqui? É eu que tô controlando? Eu? Ou não? É eu, mais ou menos, né? Talvez aquela porta nos leve até o localizador. Isso aqui tá abandonado, assim? Só tem esse robôzinho, essas coisas assim? Mano, olha isso, mano. Olha o reflexo da luz na água, velho. Cara, que bonito esse jogo, né? A adaga voltou pro topo daqueles destroços. Então precisamos encontrar uma maneira de ir pro alto. Ugh!
Vou subir e procurar uma maneira de levantar vocês, tudo bem? Então, acho que mesmo assim não consegue subir ainda, né, velho? O que eu faço aqui? Ele consegue subir sim. Ele é esperto. Não. Aí não. Aí deu bobeira, hein? Não. Mas tem um caminho aqui que eu não vi. Tá, ela não consegue subir, né? Mas calma aí. Tá, calma aí, eu vou fazer mais um. Mas na verdade tem nada ali, né? Caramba, mano. Meu Deus do céu, mano. Não é possível que tá acontecendo isso comigo, velho. Sabia que tinha tempo, né, velho? Aguenta firme, bebê 8. Vou atravessar você. Mano, acabou de passar uma máquina aqui, velho. Na rua. Por isso que deu esse barulho.
Mano, tá ficando muito alto isso aqui, hein, velho. Ai, ai, ai. Não, não, não. Calma, calma. Não! Tá, e como ele vai subir? Ah, mano, eu vou ir com ela, vai. Depois ele dá um jeito, ele aparece. Ei, o localizador. Comigo, a Exegol. Destruiremos Palpatine. Juntos! Não! Não vou a lugar algum com você! Tá mais uma briga com ele, mano. Nossa, ele tá com 4 vidas, 4 escudos, hein? Não vou dar ouvidos a você. Tô cansada de ouvir você reclamar. Saíram raios. Um já foi. Raio! Você não sentiu? O lado sombrio, poderoso em você. Como um mundo. Por que não podemos lidar bem? Tô ocupada demais tentando salvar a galáxia. E você? Ótimo. Você está usando a sua raiva. Agora siga. Volta aqui! Ah, mas vou ter que usar o... Não vou deixar ele escapar. Tem que ter outra maneira de sairmos daqui. Uau! Tô indo, BB-8! Não tenha medo! Ah, não estou gostando. Vamos andando. Ó, ela tá aqui, mano. Não consigo salvar. Mas aquela caixa deve ajudar. Piorou a situação, né? Ah, era bom demais pra ser verdade. Boa! Acha que consegue entrar aí? Talvez encontre alguma coisa que nos ajude a atravessar. Encontrou alguma coisa que vai nos ajudar? Restam quantas dessas coisas aqui? Matei um bicho que eu nem sei o que, que é. Que tá fazendo, tá, pera aí. Não se preocupe, vou te tirar daí. O que tá fazendo? Tá fazendo alguma coisa.
Mano, ela não passa aqui, né? Mano, eu tô perdido, velho. Agora sim. Não, calma aí, calma aí. Melhor tomar cuidado onde pisa. Beleza. Bom trabalho, BB-8. Vamos encontrar o cara. Tá, o que eu faço aqui agora? Mais perto do que imagino. O neto de Vader e a neta de Palpatine lutando na Estrela da Morte é muito legal, né? Para de ser tão nerd e se concentra. Você vai me pagar por ter destruído aquele localizador. Lutando na Estrela da Morte. Nossos avós já saíram orgulhosos. Não. Palpatine não é nada pra mim. Opa. Ah! Pegue a minha mão e toda esta luta poderá acabar. Preciso subir lá de alguma maneira. Ah, tem que tomar cuidado com esse negócio aqui então. Não tem como eu saltar por ali. Não tem como subir. Ah, não tem sim.
Nós dois queremos nos livrar do Palpatine, Rey. Pegue a minha mão. Nunca. Somos uma Díade da Força. Isso é bem importante, não sei se você percebeu. Ah, não era pra eu molhar tanto o meu traje. Vai deixar ele todo pegajoso. Você não quer lutar contra mim, Rey. Você não está tão angustiada. Não de verdade. Você não me conhece. Ninguém conhece. Você sabe que não pode voltar para Leia, assim como eu não posso. Outra onda! Estou encharcado. Venha logo comigo para esta volta para poder botar uma roupa seca. Pare com os joguinhos! Achava que você podia mudar. Isso é inútil. Eu sei que o lado agora tá na hora de morrer, né? É só aceitá-lo. Aí eu morri primeiro, mas beleza. Você não devia ter destruído um localizador. Não! Venha! A mão que estendeu, a mão do Ben. Oi, garoto. Sei o que preciso fazer, mas não sei se tenho força para fazer isso. Pai. Eu sei. Pô, ele matou o pai dele, né, velho? Então, o que vamos fazer? O que dá pra fazer? Temos que voltar pra base. Esta base, por acaso, é onde nós moramos? É, eu acho que sim. Esplêndido. Terei meus próprios aposentos? Terei que compartilhá-los. Você tem...
Adeus, querida princesa. Chewie. Leia tornou você general. E agora? Eu confesso que eu não sei como fazer isso. Não é a minha hora. Também não era a nossa. Venha me encontrar em Exegol, General Bright. Envie uma nave para um mundo que eles conheçam. Deixe queimar. Sim, Milord. Ela virá. Seus amigos a seguirão. Mestre Skywalker. A arma de um Jedi merece mais respeito. Se você não enfrentar Palpatine, será o fim dos Jedi. Minha irmã gostaria que ficasse com uma coisa. Nunca mais vou sair daqui. Porque você é uma Palpatine. Você sabia? Leia também sabia. E me treinou mesmo assim. Rey, algumas coisas são mais fortes do que o sangue. É, claro. Jedi dela. Mas esta luta é sua. Você levará os dois sabres para Exegol. Eu não tenho o localizador. Eu destruí a nave do Ren. Tudo o que precisa está aqui. Tudo o que preciso está aqui. Pode me dar uma dica, por favor? Uma dica? Você está prestes a enfrentar o Imperador Palpatine e está me pedindo dicas? Você foi muito vago. Eu vago? Que bom que você nunca conheceu o Mestre Yoda. Aí, essa nave aqui. Dois foram feitos. Viu? Eu falei que tudo o que precisava estava aqui. Ah, Ikakuma! Espera! Como vão chegar em Exegol? A nave foi destruída. Tem. Aqui, pode usar a minha.
Use a força. Isso. Concentre-se. Samona! Palpatine é forte. Lembre-se do que você aprendeu. Obrigada. Vou tentar cuidar dela. Faça o que faça. Não há tentativas. Ela é um item de coleção. Beleza, vambora. É a Rey. Ela tá indo pra Exegol. Que dia? Como? Um disparo de um destroyer. Das regiões desconhecidas. Armas que destroem planetas. General, esse droid tem muitas informações sobre Exegol. Não, obrigado. Enquanto aqueles destroyers estiverem em Exegol, não serão atingidos. Com certeza eles têm algum tipo de oscilador térmico. E uma porta de exaustão em algum lugar? Isso a gente acerta. Algum tipo de núcleo de reator principal? Mas o que está falando? Eles usam o sinal de uma torre de navegação, como esta. A equipe aérea encontra a torre, a equipe terrestre ataca. Não há o suficiente de nós. É aí que Lando e Chewie entram. Eles vão levar a Falcon até os sistemas do núcleo. Temos amigos lá fora. Eu sou C-3PO, ciborgue de relações humanas. Sua equipe terrestre já está aqui? Sim, parece que o módulo acabou de voltar. Bom, aproveite sua viagem pela galáxia com um monte de Orbax muito cheirosos, general. Obrigado, general. É agora. Tá, vamos lá. Fique comigo. Viaje para Exegol. Essa frota. Bem-vindos a Exegol! Esperei tanto tempo para minha neta voltar para casa. Eu não vi líder Alcif. Em acabar com eles. Meu espírito passará para você. Você será a imperatriz. Seremos um só. Eles não têm muito tempo. E foi você que os trouxe aqui. Ataque-me agora. Assuma o trono. Faça o sacrifício. Agora. Minha neta lutando ao lado do neto de Vader. Tem sempre que ter um drama familiar na galáxia. Posso ver que está com raiva. Essa é a cara de raiva da família Palpatine. Sombrio.
surpreende você não estar usando a jaqueta padrão. Vocês nunca quiseram conversar? Nunca falaram nada comigo? Eletrocutar um Jedi incômodo nunca fica chato. Você está tão próximo de cumprir o seu destino. Finalmente, todos, em breve, terei poder ilimitado. Ilimitado! Não fica com raiva, Ray. Pensa nos pobres. Eu te manipulei por quase toda a sua vida. Agora, deixe-me manipulá-lo até aquele poço. Pelos velhos. Sabe. Eu mesmo que eu te daria todo o meu império. Te peguei. Podem vir. Prefiro uma luta direta do que toda aquela furtividade. Fiquem juntos. Restaura o verdadeiro e único Imperador. Aí está. Aquela é nossa zona de salto. Todos os caças, protejam o módulo! Naqueles Orbax, tem que alcançar a torre. Fiquem por perto. Cuidado, ai, pessoal. Ai, pera. Como é que eu corro? Eu corro mais rápido, não? Pelo jeito, não, né? Mas é muito devagar, mano. Desligar a energia deve deixar seguro atravessar. Já era hora de enfrentarmos alguém. Tá, calma aí. Eu vou desligar aqui, né? Desligar o gerador. Precisamos encontrá-lo. E peraí, tem um cara ali.
Tá. Vou ter que subir aqui, né? Deve ter um painel de controle em algum lugar pra desligar a energia. Acha que dá pra controlar aquela torreta e atirar no X-Men? Mano, quem que desliga aquele negócio? Aqui, ó, vem cá. É isso aí, BB-8. Limpa o caminho. Funcionou! Pessoal, em frente! BB-9E. Carinho do céu! BB-chefe! Protejam-se! Mano, e agora? Vamos chegar até aquela escotilha se não destruirmos aquela torreta. Caramba, o que eu faço? Aquela unidade BB e a torreta são as últimas coisas entre nós e aquela escotilha. Disparem tudo que tiverem nas saídas de ventilação. Precisamos deter a torreta. Tá, beleza. Meu Deus, meu irmão. Todos os disparos na saída de ventilação. É a única maneira de deter a torreta. Detenham esses cavalos. Tá difícil o negócio aqui, hein? Não, que... Parece pra dentro. Faz perfeito na galáxia. Beleza, BB-8. É com você. Tá, peraí. Falem comigo.
Vamos comigo. Esses são seus últimos passos, Rey. Acenda com eles. Não gosto de areia. Eu concordo. Agora não é o momento para isso. Rey, a força estará com você. Sempre. Uma catadora de lixo não é páreo para o meu poder. Você não é nada. Sith eliminado. Posso fazer isso para sempre. Eu sou todos os Sith. E eu sou todos os Jedi. Caramba, mano, que maneiro, hein? Olha aqui, ajude-me. A parte que tá legal. Ajude-me. Não está aqui desta vez. Cadê ela? Voltamos! É nossa última chance! Temos que acertar aqueles canhões! Olá! Eu amo você! Hello, por que ela tava olhando? Ele tá morrendo, né? Não, pior que, tipo assim, ele não ia morrer. Só que ele viu a vida dele. Morreu. Vermelho 5 no ar. As pessoas estão se revoltando por toda a galáxia. Conseguimos. C3PO, ciborgue de relações humanas. Quem é você? Restauração de memória concluída. Skywalker. Terminamos a saga Star Wars. Mano, quem puder, deixa seu like, se inscreva no canal, beleza? É nóis!